Olá, galera do Croqui que fala, Missus Candiria, trazendo mais um episódio pra vocês. E aqui, Primal Fear, Missus Candiria, mais conhecida como Candy, eu tô esquecendo o meu apelido, mas fazia eu sou a Candy. Ai, olhar aqui pra essa janela, ver esse lindo paraíso. Tá, além do lindo paraíso. Vamos ver. Ah, sim. Que eu falei pra você, né? Que a gente precisava fazer essa Kibble. Eu descobri que não é insta tame. É tipo, cada Kibble conta tipo uma porcentagem no tame. Então a gente vai precisar de mais penas de Fire Griffin. Que nem fui eu que achei, foi a Kiara que achou. Tô usando suas penas, Kiara. Depois eu reponho, tá? Não te preocupa, não, amiga. Não te preocupa, que eu vou repor. Aí tá bugado também, tipo, tem que ficar fazendo de pouquinho em pouquinho, que é horrível. Horrível. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu só fazer mais essa última aqui. E a gente vai atrás de um Fire Griffin. Na verdade, bora lá na Ilha dos Carnívoros pra ver o que que tem pra gente tomar lá. Eu tô sem Prime. Eu tô de grifo novo porque agora o meu grifo, por alguma razão, ele tá batendo para um caramba. Vamos ver. Tem Prime aqui. Tem um tiquinho, mas tem Prime. Deixa eu ver. Uma luvinha boa aqui. Tô com uma luvinha tão ruim. Tem uma luvinha arrasadora aqui, querido. Rapaz, vamos lá. Partiu Ilha dos Carnívoros pra lá. Vou ver se eu acho um alfazinho pra gente tomar. Turu, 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 turu. Ai, ai, ai. Santo soninho. Tem uma pós argentáveis. Tem um. Eu vi um helicóptero spawnando ali, tipo, do além. Nossa senhora, aqui. Tem uma fire ali. Tem uma fire ali. Não, uma alfa grife. Que é aquilo? De novo. Eu já tinha visto um desse. Gente, que barulho foi esse? Bombas. Tá tendo ataque terrorista aqui. Nossa senhora, acho que dá pra matar todo mundo junto. Pera aí. Não, errei. Pera. Falei que dava pra matar todo mundo junto? Me enganei. Matei o Rex. Matei agora o Griffin. O Demonic é muito difícil de matar, será? Tô com medo. Deve ser difícil de matar. Ui! Nossa senhora. Ih! Dormiu? Ué, quanto de topo você tem? Dormiu tão fácil. 108 só. Ih, lá vem o Rex. Puxa. Queria bater direito, né? Vamos ver se tem loot, né? Tem um loot ali no chão que eu tenho até que pegar. Quantos abertufes 1080 tem escondido aí dentro? Vocês viram, cara? Pera. Deixa ele cair daí um tempo. Quero pegar esse loot aqui. É, isso mesmo. Ai, ai, grifo. Me ajuda. Vamos ver se ele morre agora, né? Ver se ele dá um lootzinho, pelo menos. Porque 120 não vou tomar, não. Sinceramente. Caraca, o que que eu fiz? Que eu dei um monte de porrada. Deu loot? Não? Triste história da minha vida. Tá, matamos. Aí vem um. Bubu! Acho que ele tá vindo atrás de mim. Meu corpo caiu no chão? Tá tudo certo. Não, não gostei. Não gostei, não. Não gostei. Eu vou levar um amiguinho pra brincar com ele. Eu vou levar um amiguinho pra brincar com ele. Pode deixar, cara. Não. Não conta conversa comigo, não. Que eu vou levar um amiguinho pra brincar com ele. Isso não é meu grave? Ah, tá ali. Aqui. Tá, tá tudo. Isso aqui.
Vou levar um amiguinho pra brincar com ele. Pode deixar que eu vou levar, vou. Opa, caí? Vou levar um amiguinho pra brincar com ele. Gente do céu, quanto de vida tinha o meu grifo? Ele não era tão ruim assim. Acho que esse aqui aguenta. Nossa senhora, o que que aconteceu? Atualizou o server e tá... Bichão. Caraca, névoa. Foi me atrapalhar. A gente vai ter que tamar outro, né? Outro Griffin level baixo pra tamar os bichos. Ai, meu core. Nem vi o bicho vindo. Na verdade eu vi, mas travou pra mim. Quando eu vi, eu já tava morta. Quem morreu agora, querido? Quem morreu? Não fui eu. Trouxa. Tem que limpar os pau aqui. Pera aí, tem um grifo ali. Não vamos brincar com ele. Nossa, da Shell, né? Mas qual o level? Alô? Ô moço. Ah, 120. Se fosse level bom, eu deixava se você viver, mas. Não, cara. Isso não é level bom o suficiente pra ficar vivo. Eu quero um bichinho pra tomar. Ah, vou ter que esperar essa névoa dispersar agora. Pera aí, galera. Finalmente dispersou aquela névoa maldita. Tô vendo um morceguinho. Que eu queria tomar mesmo era um Yanodon. Mas eu não encontrei nenhum Yanodon, então. Olha, tem um escorpiãozãozinho ali. Escorpiãozãozinho ali. Pô, galera, mas a gente vai. Oh, 1160! Só que a gente vai precisar de outro grifo pra tamar. Será se o grifo daqui era aguenta? Então, o Bird 160 e você, espininho? 160 com topo. Nada demais. Quero tamar aquele escorpiãozãozinho. Escorpiãozinho. Não é escorpiãozãozinho. Que é isso aqui? Andilo? Caraca, só apertar 2 vezes ele lança fogo. Sei lá, lança chamas. Nossa, acho que aquilo ali é o Fire Griff que a gente tava procurando. Uau, o Alpha de novo. Um Fire! Gente, eu vou conseguir as penas. Pera, pera, pera. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Cara, onde será que eu encontro mais desses? Porque, tipo, eu vou precisar pra fazer um monte de Kibble. Um monte de Kibble, tipo, um monte. Vou tomar o escorpiãozinho. Enquanto os bichos da ilha vai respawnando. Nossa, laguei o server. Sendo que eu tô aqui sozinha, mas eu laguei. Deixa eu tirar essas agentadas aqui que estão pondo spawn. Nossa, velho, errei. Acertei. Tirar tudo aqui. Nossa, nasceu um Electric Griffin. 1120 também. Vocês estão de zoeira comigo, não estão? Vocês estão querendo me atentar. Nossa, quase caiu na água. Por que que eu não tô acertando, miséria? Lazarenta. Acertei os dois. Pronto. Oninha, não dou aqui. Matei sem querer. Eu fui. É, não deu muito certo. Tá, matei todo mundo na ilha praticamente. Mas eu vou pegar o escorpiãozinho. Só que eu vou ter que pegar um bicho emprestado. Então eu vou ter que dar uma outra. Cara, toques argentáveis. Como é que eu vou derrubar isso? Até foi tudo. Tá. Vamos lá. Vamos passar lá em casa. E o que que a gente vai fazer? Nós vamos pegar o trike. Vamos de trike. É o jeito. Tomar o escorpião de trike. Tá vendo? Isso que é estilo. Vou aproveitar e fazer o teleporte. Cadê? Olha o Alpha Trike aqui na ilha, gente. Tá spawnando muito bicho. Agora sim, agora sim. Acho que ajeitaram esse pau porque, mano, tá maravilhoso. Hoje eu fui na rede do Ladão passar e o menino tá maravilhoso. Cadê o nosso Poison Trike? Tá ali. Eu tô sem roupa, né? Deixa eu ver uma roupa bolada aqui. Serve por enquanto. Serve com certeza.
Nossa, esse aqui serve mais ainda. Tá, luvinha, botinha. Falta uma calça. Isso aqui tá bom. Vai, né? Não posso sair com a minha bucha cheia. Agora eu vou precisar fazer um telê. Telê, porter. Ixi, ixi. Eu acho que a gente não vai ter eletrônico. Se a gente tiver, foi aquela que arrumou. Não, ajustei pro limer. Eletrônica a gente não tem, não. Então vou ter que deixar isso pra depois. Deixa eu ver se aqui era também protegida. Nossa, amiga, que coisa feia. Pega aqui, ó. Pronto. Tá good agora. Você tá segura, tá com Deus. Que a gente ia pegar mesmo? Ah, o escorpião. Ixi, eu vou ter que voltar pra cá, então. Não sei, e agora? Florzinha, florzinha. Vamos pegar. Tem um Prime? Não sei. Ah, eu não peguei os itens do nosso grifo, né? Que morreu. Será que ainda tá lá? Esqueci desse detalhe. Cúter, grila. Eu matei muito bicho com ele, matei muito bicho com ele, não matei? Cúter, grila, e agora? Fiquei preocupada, esqueci. Já se fazem 11 minutos, acho que não vai estar mais lá. É que eu morri na água, né? Não, não fui eu. O grifo morreu antes. O grifo morreu no ar. Então acho que não. Morreu por aqui, né? Por aqui. Tô vendo alguma bolsinha? Eu não tô vendo nenhuma bolsinha. Então acho que não. Acho que é realmente perdi os itens. E. Não sei se ele tava com alguma cela bolada ou algo do tipo, mas acho que não. Que aconteceu? Meu Deus, não me expõe ao perigo. Grifo. Susto. Não? Volta, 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 volta. Cadê o escorpião? Que é aquilo ali? Tá. Tá ali o escorpião. Vamos pousar aqui. Espero que eu aguente. Esqueci desse detalhe também. Não sei se eu te aguento. Eu não sei se o trike vai ficar vivo, mas. Ah, aguenta. Que você acha que tá brincando aí, Sabertooth? 43 mil de dano. Vamos ir pra não chorar, né? Cadê o escorpião? Que é aquilo ali? O escorpião morreu? Não. Não é possível. Caraca, tem outro Fire Griff ali ou é impressão minha? Acho que é impressão. Não tem como ter outro Fire Griff. Tá, você vem aqui comigo, vem. Vem, vem, vem cá, vem cá, vem cá. Tem um Raptor ali, vem cá, vem. Ah não, batia mais. Tem um Baryonyx ali, um. Grifo Celestial, é isso? É isso? É isso, produção? É 160, tranquilo. Poxa, batia mais, e agora? E agora? Não sabia que o track dava tanto topor. Corre, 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 corre. Isso. Passivo, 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 passivo! Passivo! Pronto. Tá, acho que vai dar pra tomar. Acho, né? Vou usar esse Stem Help aqui, né? Caraca, eu tô ouvindo alguma coisa voando em cima de mim. Ah, é uma Gentavish. É que ela tá batendo no meu track. Não sei se tá batendo no escorpião não, mas o dano dela é relevante. Comparado ao do track. Qualquer comida não? Isso é o quê? Alfa? Você come sangue? O que você come? Esqueci. Xiii, Maria. Aqui mais, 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 mais. Não, o que que ele comeu? Alfa não. Tô confuso. Ele tá comendo carne, não tá? Mas tipo, tem Prime. Deixa eu dropar isso aqui. The fuck, o que aconteceu com ele?
Que loucura, gente. Pera, deixa eu tirar tudo, vai. Ó, esse aqui, ó, Prime, ó. Come isso aí. Quer comer carne, ele quer comer carne. Ele decidiu que ele vai comer carne. Tá, deixa eu... Ixi, eu vou ter que dar uma pesquisada aqui, pera aí. Tem alguma coisa errada. Pera aí, já volto, galera. Deixa eu tentar mano aí. Então, galera, eu descobri que ele come carne estragada. É a comida favorita dele, mas eu não tenho muita carne estragada aqui, amigo. Tem você? Tem, bastante até. Você comeu tudo. Tá, acho que agora vai mais rápido. Ele come kibble, carne e carne estragada. É isso que ele come. Bom. Gente, acorda ele de novo. Deixa eu achar a vida dele, né? Ou não? Não. Fiz besteira já. Queria achar a vida dele, né? Mas tá bom. Olha que bonitinho. Ué, acabou sua fome? Eu dei, tipo, trocentos de negócio pra ele comer e ele perdeu a fome. Tá, agora eu vou ter que dar um jeito de levar tudo isso lá pra casa. Não sei como, sinceramente. Mas eu vou dar um jeito nisso. Vou dar um jeito nisso, galera. Aí quando a gente estiver lá em casa eu volto, tá? Galera, voltei aqui, lotou de Griffin. Esse é Alpha? Alpha. Quero o Fire. Esse é Alpha? Celestial. Tem um Karna aqui. Gente, tá começando a spawnar grifo aleatório aqui. Tipo, ó, tem outra Electric. Nossa, eu preciso... pegar... Nossa, eu vou cair na água. Nossa, cai na água. Nossa senhora. Grifo. Grifo, não me abandone. Grifo. Eu dei pick up no meu grifo. E agora eu tô no... tô na água. Meu Deus. Pera aí, carinha. Espera aí. Espera aí. Eu vou me vingar de você, carinha. Vou me vingar de você, carinha. Não conta conversa comigo, não. Vou me vingar de você. Soltei meu grifo. E errei. E morreu. Oh, oh. Alguém viu um trike? Eu lá sei onde é que eu deixei meu trike. Ali ele. Tô vendo. Frozinha. Frozinha, você tá bem. Frozinha, ninguém fez mal a você. Ô, Frozinha. Oxi. Frozinha bolada, rapaz. Tu acha que ela não dopa, não? Ela dopa, rapaz. Frozinha, Frozinha. Um galfa. E que lindo, lindo. Até o bombonzinho dele é azul. 720. Lindo, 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 lindo. Que dó. Mas ele era lindo. Tem que depois fazer uma limpa aqui, porque essa ilha... A mesma promoção que nasce alfa, nasce bicho inútil, velho. Tinha um Baryonyx aqui, não tinha? Não sei. Olha, que águia linda! Tá, para parar de farmar já. Desculpa. Tá... 760. Quero um level maior. Ah, meu Deus. Fogo farma. Fogo mata e farma. De novo não. Né? Por favor. Santo lag. Ah, não. Vem cá. Ah, não. Tá. Ah, pô. Vai, pega, pega, pega. Me protege, cara. Tô com medo de um rápido, gente. Que vergonha. Desculpa. Vergonha ali. Tá, peguei a Frozinha. Queria mostrar as grifes pra vocês, mas... eu me empolguei. Vamos ver agora o escorpiãozinho. Escorpiãozinho, rapá. Já tá lá em casa, ele. Ah, cheguei. Plou.
Não é igual o de. Qual é o nome? De Poison, mas. É. É muito difícil estacionar grifo. Eu tô pra estacionar em cima desse carinha porque, né? Pronto, bem estacionadinho. Ai, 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 ai. Vou deixar mais clarinho, gente, já volto. É, eu tinha deixado clarinho. Tá, tamo aqui já dentro do inventário. Do inventário. Do escorpião. Deixa eu ver o que, que a gente ia fazer nele. Não nada, né? A gente ia fazer a cela, porque a gente é loucona. É alfa escorpião. Alfa Puminoscorpios. Vamos fazer. Eu escrevi escorpião. Puminos, isso. Torreca! Nossa! Eu consegui, tinha conseguido de Fire Griffin. Dá pra fazer mais Elemental Kibble. Elemental Kibble. Não dá? Falta de Ice! Ixi, depois eu vou ter que farmar isso, galera. Não vai dar. Depois eu vou ter que farmar. Depois eu vou ter que farmar muito. Porque eu descobri que a Elemental Kibble não é Instatame. É tipo como se fosse uma Kibble normal. Aí, né? Você quebra meus esquemas! Tá aqui nossa cela. Bem que tem um monte de cela aqui. Será se. Por acaso assim, não teria. Tem, rapaz, 412. E eu perdi um tempo aqui fazendo cela, querido. Vamos lá. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Vida. Não sei porque eu olhei assim, ah, vou pra vida. Nossa. Pô, que ideia de girico. Ah, vocês viram que agora tem poção, mas não dá pra fazer? Quanto de dano? Vai, vai. 6 mil. Dorme. Matraque. Nossa, fraquinha ela. Morre. Será que ela dá pra alguma coisa? Oxe. Vamos ter os problemas técnicos aqui, mas tamo indo. Nossa senhora, não. Mas ela já vai recuperar a vida já. Dopa. Opa. Passarinho me ignorou. Você tá me ignorando, cara? Você tá achando que eu não sou forte o suficiente pra te encarar? Você tá desvalorizando meu escorpião? Ele tá desvalorizando meu escorpião, galera. Tá, desisto desse passarinho. Tentei. Nadei meio na praia. Nossa, velho, não dá com esse daninho. Por que o daninho tão baixo, meu amigo? Poxa, mas ele tem bastante vida. De novo, upei vida. A galera fala, não upa vida, porque o bicho vai ficar com problemas gastrointestinais. 88 mil agora, eu gostei. Passarinho, vem cá. Vem me encarar. O passarinho foi embora, vazou. Teve medo na minha audácia. Mata tudo, ó. Bom, por enquanto eu tô matando só bichinho, né? Não tem nenhum bichão aqui na ilha. Vamos dar uma andada pra aqui, mil de speed no escorpião, é, escorpião mesmo. Nossa, 50 deu, vai. Agora sim! Não dá nem pra controlar, meu Deus do céu. Vai. Bora. XP. Para, moço, de passar mal, por favor. Ah, não sei se vocês viram, mas tipo, tem poção agora, meu Deus do céu. Ah, meu bronto. Nossa senhora. Isso é impossível matar esse bronto, matei. Ai, caraca, laguei o server. Deixa eu ver. 1000, pronto. Eu acho que tem 1000 damage. Porque ninguém é de ferro, né? Nossa senhora, até tá caindo XP. Olha, tô ocupada. Você não sabe. Oh, agora eu gostei do dano. 125 mil. Ah, escorpião. Nossa senhora, ele tá passando mal. É, eu quero falar pra vocês. Vocês viram que tem poção? Deixa eu ver, poção. Health. Tem as poções, mas eu não consigo aprender. Tô triste.
Muito triste. Cheguei num lugar que eu não posso ter até chegado. Tá, tô bem. Ai. Poxa. O que era aquilo pequenininho? Achei que era um comp de topo. Imagina um comp de topo. Ah, eu ia ficar feliz. Oh, meu Deus. Farmador de árvore. 84 mil, velho. Nossa, escorpiãozinho tá dando. Poderia ter um bicho em potencial aqui pra gente matar, né? Mas não tem. Gente, mas já fala isso. Desculpa, eu tenho problema com a árvore, né? Vai. Travou. Eu fiquei olhando a tartaruga, tipo, bate, amigo, bate. Ele não tem nenhuma habilidade. Tipo, tá batendo ataque bastante. Vamos ver se a gente aumentar. Ele não é o pô todo ainda, porque não tem nenhum bicho potencial aqui na ilha, mas... Saiu a névoa, finalmente! Mas ele tá de, tipo, de bom tamanho, tá dando bastante dano. Ah, gostei dele, gostei dele. Legalzinho, legalzinho. Dá pra usar, dá pra usar. Vamos pra casa. Nhum. Meu Deus, sai tartaruga. Você quer me encarar? Te deu um tapão de escorpião, velho. Ixi, eu acho que não vai dar pra entrar por aqui. Por que que eu quero entrar pela água? Olha que legal ele nadando. Então, galera, foi isso. Nós pegamos um alfa escorpião. Já falar Puminos, esse nome todo aí. Vou colocar o nome dele de Scorpion. Pera. Options. Change name. Scorpion. Oh, meu querido colega de trabalho. Oh, meu Deus. Eles tiraram aquele negócio, tipo, quando você coloca e pra escrever e agora você tem que clicar. Tá. Aqui é o nosso Scorpio. Muito obrigada por quem assistiu até o final. Espero que tenha gostado. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal do pessoal que tá na descrição. Que é a Kiara, o Dex e o Bacons. E muito obrigada por quem assistiu até o final. Valeu.